Ok, convidamos então mais uma vez e a todas as pessoas que se encontram do lado de fora do auditório para que tomem seus lugares, pois a partir de agora estaremos dando início à programação da tarde, neste primeiro dia do 8º Fórum Nacional das Comissões Internas de Supervisão. Bom, a partir de agora pedimos a atenção de todos, pois vai acontecer a leitura da Carta Recife e também a eleição da Comissão de Redação da Carta de Vitória. Convidamos o coordenador do 7º Fórum Nacional das Comissões Internas de Supervisão, o senhor Marcos Accioli, acompanhado do senhor Marco Melo. Em Pernambuco, na Universidade Federal Rural de Pernambuco. Eu vou fazer algumas considerações daquele nosso encontro e, em seguida, o companheiro que é da CIS também, que participou da comissão de elaboração da Carta de Recife, ele vai ler a carta para vocês, que ela vai ser projetada, né, e ele vai ajudar vocês. O que eu queria é, lógico, saudar a todos, né, agradecer mais uma vez o apoio que estou vendo lá na nossa universidade. Tivemos mais ou menos, foram 374 inscrições. Eu até estava corrigindo aqui, porque no site oficial foram 284, mas teve as inscrições que foram na hora do evento, que isso não foi atualizado ainda. Mas foi um bom fórum e que ressaltar também o apoio maciço, né, o apoio que foi incondicional da nossa reitora, professora Maria José de Sena, porque se não fosse com o apoio que tivemos, ia ser muito difícil realizar, porque não tínhamos patrocinadores. E ela incorporou e fez com que acontecesse aquele fórum. Lógico que teve alguns defeitos, algumas coisas que nesse a gente está corrigindo, mas foi um fórum que dentro do esperado, que era o que a gente estava na perspectiva, que daqui para frente a gente começasse a fazer um fórum naquele porte, para poder primeiro ser reconhecido pelas instituições que a gente milita, ou seja, quem é que exerce a função de membro da CIS. E segundo, também pelas entidades sindicais, como está sendo reconhecido pela federação e também pelo governo, que esse sim, aí é uma luta que é um pouco mais demorada, mas que quem sabe na manhã bem próximo ele também passa a considerar esse nosso fórum como um fórum oficial. Isso é um desejo de todos, que a gente fica na expectativa de que na manhã bem próximo a gente consiga. Salientar a participação também o apoio aqui do reitor, né, do Instituto. Como vocês estão vendo, a comissão interna daqui também, se não tivesse esse apoio, provavelmente ia estar com uma dificuldade grande para realizar esse encontro. E isso é importante para que nosso próximo futuro, o futuro fórum, a gente consiga também fazer com que os reitores se mobilizem para que tenha esse entendimento que é um fórum oficial e que tem que fazer acontecer, ou seja, dar todo apoio para que a gente consiga fazer a discussão, para que a gente tenha, de fato, uma carreira melhor e bem mais discutida. Eu queria fazer também, companheiro, uma referência à carta, né? A carta de Recife foi entregue oficialmente à professora Maria José de Sena, que é a reitora da Universidade Federal Rural de Pernambuco, na abertura do 6º Encontro dos Servidores Técnicos Administrativos, que é o encontro que todo ano tem, que é o Interduc.
que é um encontro onde os técnicos apresentam seus projetos e que lá saem até muitos projetos bonitos e que estão sendo realizados. Já é o sexto encontro e aproveitamos a oportunidade que foi logo em seguida do nosso encontro, entregamos oficialmente essa carta a ela. E automaticamente ela em mão levou para o presidente da Andifes. E há que se destacar também que graças à discussão que ocorreu durante o sétimo UFCs, que possibilitou a aprovação de moção de repúdio a forma como o canal CGGP, deve ser esse nome mesmo, que é, vem interferindo no PCCTAI, sem respeitar as instâncias oficiais, os representantes da FAZUBA, do SENASEF e da Comissão Nacional Superior da Carreira, presente no sétimo FCIS. Propuseram e lograram êxito na primeira reunião da Comissão Nacional Superior da Carreira, que ocorreu em novembro de 2013. A suspensão das notas técnicas 620/2013 e 811/2013, que na leitura da carta vocês vão ver, porque muita gente não participou do fórum e vocês vão ver aqui porque foi pedida essa moção de repúdio. E foi aprovado, e isso foi uma vitória. E está aí para aqueles que não acreditam nesse fórum, é um fórum importante. Apesar de que a Comissão Nacional Superior da Carreira, mais uma vez, no Fórum de Recife, a gente convidou oficialmente e não foram. Os membros que foram os membros da bancada sindical. Mas da bancada do governo, nenhum, só foi aquela menina que não faz mais parte, que ela representava o, acho que o Ministério do Planejamento. Que nem mais era, mas ela, como foi convidada, ela assumiu o compromisso e foi daquele jeito. Chegou em cima da hora, não deixou ninguém fazer a intervenção. E de propósito, não parava de falar para poder, quando parasse de falar, o motor já vai perder o avião, para poder ninguém fazer as intervenções, que era muito importante, que ela tocou em temas ali que era importante para ser discutido. Mas foi importante todo dia. Então, gente, embora ser um pouco mais objetivo, eu, no caso, para que não canse muito vocês. Eu queria só agradecer mais uma vez a participação de vocês. E agora passar para o companheiro Marcos Melo, que é meu companheiro lá de CIS, da UFRPE, e que é o adjunto da CIS, para que ele faça a leitura da carta de Recife e que vocês vão entender as noções de apoio e de repúdio. Essa que eu destaquei, para que vocês tenham conhecimento o porquê foi pedido a moção de repúdio. Ok? Muito obrigado, Marcos. Boa tarde, gente. É com muita satisfação que reencontro algumas pessoas que já havia visto no meu primeiro fórum da CIS, que foi de Pernambuco. E nesse fórum aprovamos a carta de Recife, cuja eu vou fazer a leitura agora, para que norteie também, para a gente ter um resgate dessa memória que foi produzida lá, e a gente fazer a autoavaliação do que foi, do que avançou nesse tempo de um ano e o que porventura não tenha progredido assim. Então vamos lá, a leitura. Carta de Recife. O 7º Fórum Nacional das Comissões Internas de Supervisão da Carreira, realizado em Recife no período de 7 a 10 de outubro de 2013, nas dependências da Universidade Federal Rural de Pernambuco, UFRPE, dentro das comemorações do centenário da universidade, debateu e aprofundou a reflexão sobre o plano de carreira dos cargos técnico-administrativos em educação, PCCTAI, instituído pela Lei nº 11.091 de 2005, promovendo a integração entre as CIS, das IFES, dos CEFETs, do Instituto Benjamin Constant, do Colégio Pedro II, bem como sobre temas ligados às políticas de gestão de pessoas. Foram aprovadas as seguintes decisões, propostas, encaminhamentos e moções. Decisões. Reiterar todas as propostas que vêm sendo encaminhadas desde o primeiro FNCIS,
reforçar o caráter institucional e a autonomia das CIS frente à gestão, bem como a obrigatoriedade de que seu papel institucional seja respeitado em tudo que está previsto na legislação, inclusive com a realização de reuniões sistemáticas entre as áreas de gestão de pessoas e as CIS. Quanto às propostas, reforçar a interlocução das CIS com os representantes da FASUBRA, do SINASEF e da Comissão Nacional de Supervisão de Carreira, buscando aprofundar a interação entre as... Conseguem ler agora? Tá ok? Então deixa eu voltar só para esse último ponto das propostas. Como eu havia falado, reforçar a interlocução das CIS com os representantes da FASUBRA e do SINASEF na Comissão Nacional de Supervisão da Carreira, buscando aprofundar a interação entre as instâncias que representam os servidores técnicos, administrativos e em educação alcançados pelo PCCTAI. Propor a reabertura da revisão do enquadramento no PCCTAI a partir das alterações introduzidas pela Lei 12.772 de 2012 e da Resolução CNS número 01/2012 e também abertura de prazo no canal CGGP, possibilitando novas adesões. Que as decisões administrativas que resultem em regulamentação do PCCTAI pelo MEC sejam precedidas de discussão na Comissão Nacional de Supervisão, garantindo a divulgação a todas as CIS. Encaminhar à Comissão Nacional de Supervisão a necessidade de trabalhar para aumentar o número de níveis de capacitação e respectivos padrões de salário em todas as classes do PCCTAI, com garantia de manutenção do STEP constante. Exigência de realização de reunião mensal da Comissão Nacional de Supervisão, com divulgação prévia do calendário de reuniões, aberta à participação de membros das CIS. Encaminhar a necessidade de realização de reuniões a cada 3 meses entre os membros da Comissão Nacional de Supervisão, indicados pela FASUBRA e SINASEF e as CIS, ressaltando que já dispomos de tecnologia que nos permite a realização desses encontros sem a necessidade, inclusive, de gastos com deslocamento. Reforçar a necessidade de realização de encontros regionais da CIS. Lutar pela alteração da portaria do MEC número 655, de 2005, que instituiu a Comissão Nacional de Supervisão e sua composição, a fim de garantir que a composição seja que, entre os 5 membros indicados pela FASUBRA, 2 sejam eleitos em um Fórum Nacional da CIS e que, entre os 3 membros indicados pelo SINASEF, 1 seja eleito em um Fórum Nacional da CIS, pelos membros da CIS. Encaminhar à Comissão Nacional de Supervisão a solicitação de criação de uma página onde sejam divulgadas todas as atividades da Comissão Nacional de Supervisão, bem como calendário, pauta e ata de reuniões. Acompanhar a discussão da implementação da racionalização de cargos. Propor à Comissão Nacional de Supervisão a correlação direta para todos os cargos em ambientes organizacionais. Liberação de no mínimo 50% da carga horária de trabalho semanal para a realização de curso de educação formal sem a necessidade de compensação de carga horária. Garantir o recebimento de incentivo à qualificação aos servidores que obtiverem segunda qualificação em mesmo nível que exceda a exigência mínima de ingresso. Equiparar as normas de liberação para fins de capacitação e qualificação dos técnicos administrativos em educação às vigentes
para os docentes, conforme previsto no artigo 30 da Lei 12.772 de 2012. Reforçar o item 4 da Carta do Fórum Nacional Sudeste, realizada em Lavras, em cópia em anexo. Estender o aproveitamento das disciplinas isoladas dos cursos de pós-graduação estricto senso a todos os níveis de classificação do PCCETAI, a exemplo do que aconteceu com o anexo 4. Reforçar que as vagas dos cargos extintas através da Lei 9.632/98, que instituiu o PUCRIS, não foram extintas no PCCETAI e, portanto, deverão ser preenchidas através de imediato concurso público e não através de terceirização. Criar e fomentar o programa de capacitação para os servidores técnicos administrativos em educação em todas as instituições federais de ensino vinculadas ao MEC. Partindo para os encaminhamentos agora. Encaminhar a Carta de Recife a todos os dirigentes de instituições federais de ensino vinculadas ao MEC, à FASUBRA, ao SINASEF e ao MPOG, constituindo um canal nacional de troca de informações entre todas as SINs. Solicitar apoio aos dirigentes de instituições federais de ensino para a instituição de um programa de capacitação específica em nível nacional para os novos integrantes da SIS. Promover amplo debate sobre o Plano Nacional de Capacitação apresentado pelo governo e reivindicar que sua aprovação se dê após o debate pelas SINs. Moções. Ah, ótimo, voltou. O plenário, moção número 1. O plenário da 7ª FMCIS, reunido em 10/10/2013, aprovou a presente moção de repúdio ao Ministério da Educação em razão da regulamentação da forma como se aplicam as alterações propostas no PCCETAI pela Lei 12.772/2012, através de notas técnicas emitidas pelo CGGP, pelos motivos a seguir. A regulamentação da forma como são aplicadas as alterações introduzidas no plano de cargo de carreira do cargo de técnico administrativo em educação, PCCETAI, Lei 11.091/2005, instituídas pela Lei 12.772/2002, ainda é ponto de discussão na mesa de negociações entre a FASUBRA, o SINASEF e o MEC. Sei que nenhuma deliberação sobre o tema tenha sido ainda aprovada e, portanto, é inaceitável que uma instância institucional do próprio MEC, desrespeitando a mesa de negociações, tenha emitido duas notas técnicas, número 620 e 811, regulamentando temas de capacitação e qualificação. Por isso, apresentamos a presente moção de repúdio à forma como, como questões fundamentais à carreira dos servidores técnicos administrativos em educação vêm sendo regulamentadas através de portarias, despachos em processos, ofícios circulares e notas técnicas expedidas sem o cumprimento que havia sido acordado anteriormente, em flagrante desrespeito e, invariavelmente, trazendo prejuízos aos servidores técnicos administrativos em educação. Recife, 10 de outubro de 2013. Moção de apoio. Moção número 2. O plenário da 7ª FASUBRA, reunido em 10 de outubro de 2013, aprovou a presente moção de apoio. 2013, desculpa. Aprovou a presente moção de apoio à manutenção da administração dos hospitais universitários pelas próprias IFES. Esta manutenção garante a autonomia institucional das universidades frente à tentativa de inserção da Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares para gerir os hospitais de escola. A implantação da EBSER caracteriza um processo de privatização do serviço público federal. Por isso, apresentamos a presente moção de apoio à manutenção dos hospitais universitários dentro da atual estrutura e forma de gestão, com vinculação direta das IFES e manutenção através de recursos públicos. Terceira moção de apoio. Foi aprovada a seguinte moção de apoio à luta dos colegas técnicos administrativos em educação
aposentados e seus pensionistas pelo reposicionamento dos mesmos no PCC-TAI, através da interlocução com o Congresso Nacional para imediata nomeação de relator da PL 53/2011. Exigir do MEC encaminhamento imediato da resolução da Comissão Nacional de Supervisão que aprovou a alteração do artigo 15 da Lei 11.091, ainda do resultado do GT Reposicionamento, que acatou a proposta da bancada nacional, Landim disponível, e encontra-se há meses aguardando o parecer jurídico do MEC, pela imediata aprovação da PEC 555 de 2006, O não encaminhamento dessa medida acarreta prejuízo financeiro e, muitas vezes, de caráter irreversível. Por isso, apresentamos a presente moção de apoio à luta desses servidores na busca da correlação, da correção da injustiça quanto ao enquadramento do PCC-TAI. Quarta moção de apoio. Foi aprovada a seguinte moção de apoio ao companheiro Roberto Marinho, lotado na Universidade Federal de Alagoas, exonerado pela desídia, por desídia, preguiça, de forma sumária e sem direito à ampla defesa e no princípio do contraditório. O plenário se manifesta ainda pela imediata reintegração do companheiro ao quadro da instituição para que tenha garantido o direito de ampla defesa em consonância com o que determina a RJU. Em apoio a todos os servidores técnicos administrativos em educação que sofrem qualquer tipo de injustiça em função da atuação sindical e em respeito à democracia no interior das instituições federais de ensino. Bem, aqui são as entidades que participaram do 7º Fórum Nacional das CIS. Eu não vou elencar todas, mas a carta termina aqui. Alguns pontos a gente teve algum avanço, outros estão parados no tempo. É isso que a gente deve olhar para o passado e tentar ver o que a gente vai fazer de novo para que isso não ocorra. Não ficarmos parados esperando que alguma coisa aconteça e não ter efetiva solução para isso. Espero que o fórum não se torne mais uma vez um fórum de propostas que não venham a ser cumpridas. Acho que a gente tem que tomar atitudes mais enérgicas, tomar um fórum mais propositivas no decorrer do processo. Bem, era isso. Vou passar a palavra para Marcos aqui, complementar alguma coisa. Boa tarde. Olha aí. Daí é que a gente observa a necessidade que devemos reforçar esse termo com relação a necessidade de ter um representante da CIS na Comissão Nacional de Supervisão. Para tanto, seria importante avançar na discussão de que forma seria esta indicação. Nós não queremos aqui, eu particularmente, isso é uma avaliação minha, muito primária, é de estar assim, querendo excluir, não é? A bancada sindical ou dividir. O que a gente está querendo é, junto com a bancada sindical, que consiga incluir, para que a gente possa ter, se não nesse, no próximo, tá entendendo? A gente tirar dois ou três nomes daqui, respeitando a proporcionalidade que a lei exige, né? E a gente fazer parte da comissão, para que a gente possa, de fato, toda essa discussão nossa em dois, três, quatro dias de trabalho, a gente começar a ver resultado. Porque senão, companheiro, vocês pasmem, mas essa carta de Recife, quando foi ser entrega na Comissão Nacional de Supervisão da Carreira, eles não quiseram receber. E aqui, justiça seja feita, não sei se ela está presente. Marilac está por aí? Então, a companheira Marilac lá foi que defendeu e disse: oi, como vocês não vão receber
uma carta de Recife, onde vocês tiveram até a inscrição para participar como oradores. Então, a gente deve até essa participação da nossa colega lutadora, que na época, na hora, ela estava lá e defendeu muito bem para que ele recebesse a carta de Recife. E para finalizar, eu gostaria como a gente sugeriu, quando eu falo a gente, é o fórum, que foi aprovado, né, numa eleição lá, o fórum para ser realizado aqui em Vila do Espírito Santo, que o próximo ele fosse para uma universidade para ver esse rodízio contínuo, né, e que a gente... Bom, isso aí é uma proposta que a gente pode discutir mais adiante, mas seria importante para que a gente tivesse esse rodízio, um ano no instituto, outro ano na universidade, porque isso aí até interagir mais, a gente pode até discutir mais adiante. Um aviso importante, eu estou aqui com o DVD para entregar a vocês, e eu gostaria que, de um a um, primeiro aqueles que participaram do fórum, do sétimo fórum, viesse aqui e assinasse para poder receber, e depois o que sobrar, aí a gente vai socializar com os... Então, a comissão organizadora está sugerindo que seja posterior, porque a gente está um pouco atrasado, tá bem? Observe que nesse DVD houve um pequeno erro aqui, só saiu o segundo fórum, mas porque faltou o Vzinho, é o sétimo fórum, tá bom? Muito obrigado. Portanto, aí agradecemos ao senhor Marcos Ascioli e também Marco Melo, que se coordenaram aí o 7º Fórum Nacional das Soluções Internas de Supervisão e também fizeram a leitura da Carta Recife. Agora vai receber também um presente aqui, uma lembrança do Fórum Nacional, uma panela de barro que marca aí a tradição, né, na culinária capixaba. Uma salva de palmas. Bom, nesse momento passamos agora a condução para o Wesley, já que teremos também agora a eleição da comissão de redação da Carta Vitória. Olá, boa tarde mais uma vez, pessoal. E aí, gostaram do almoço? Foi bom mesmo? Olha lá, se não foi, vocês reclamam que amanhã a gente tenta melhorar um pouquinho. Espero que tenham gostado aí do almoço típico. Vamos dar continuidade. Antes disso, eu quero mais uma vez, Marcos, te agradecer em nome dessa organização, em nome de todo o grupo de trabalho que participou da organização do 8º Fórum Nacional de Seis. A gente agradece mais uma vez Marcos Ascioli, lá da Universidade Federal de Pernambuco. Vamos ver carne de pessoal na panela de barro. Vai ser bom, hein? Bom, passamos agora, então, para a escolha, né, da comissão aí que vai redigir a Carta de Vitória. Lembrando que nós pedimos aí mais cedo que alguns que se tinham intenção se indicassem, né? Que alguns já nos procuraram, eu vou ler aqui os nomes. Peço para que eles, né, venham até aqui em cima e outros que se indiquem, ou quem desistiu também, né, fez a indicação, mas desistiu, mas para que a gente venham todos aqui na frente, para que a gente possa referendar esses nomes aí para compor a comissão que vai redigir a Carta de Vitória durante o nosso evento aí, durante o 8º FN6. Bom, os componentes que nós temos aqui até o momento são Ana Maria de Jesus, Unifesp, tá aí? Ana Maria... Se tiver aí, por favor, subir aqui. Não, tô vendo a Ana Maria, tá vindo, obrigado. Vou chamar o próximo aqui, que é a Andrea. Vou pedir desculpa se eu errar o sobrenome. Hope, Unifesp também. Aí a colega Andrea. Adriano dos Santos Moraes,
IF Baiano. Lá em cima. Priscila. Não vou arriscar o sobrenome aqui, eu não entendi. Priscila Bonavita, Unifesp, obrigado. Priscila está aí também. Maria Célia de Araújo, Unifesp. Ótimo, retirado o nome porque já tem muito Unifesp. Lembrando que aí todos podem participar, hein? Vamos lá. Isso não impede, né? Como tem bastante aí da Unifesp, nem, não impede aí até da sincronia ser grande entre os membros da composição da redação da Carta de Vitória. Fernando Luzia, França, do Cefet, Minas Gerais. Ilse Sen, da Universidade Federal de Uberlândia. Por favor, Ilse. Pode subir aqui. Enquanto a Ilse vai subindo, nós temos aqui um recado, que é o crachá de Ricardo Tavares Bessa, do Instituto Federal Fluminense. Ricardo, seu crachá está aqui, então ótimo. Ah, o Ricardo se inscreveu também. Deixa eu anotar o nome aqui, Ricardo. Então não foi o crachá perdido, eu que entendi errado. Repete a instituição para mim, Ricardo, por favor. Instituto Federal Fluminense, Ricardo. E temos também Djalma Pereira, quem eu chamo aqui agora, da Universidade Federal do Ceará. Djalma, não estou vendo por aqui, está por aí? Ela vai representar aí. Bom, então, a princípio temos aí, deixa eu ver se bate aqui. Temos mais um companheiro aqui, Rafael Augusto Vaz dos Santos, do Instituto Federal de Rondônia. Vem aqui comigo, Rafael, já. Bom, mais dois companheiros chegando aqui. Adair de Carvalho Ribeiro, do IFTO, Tocantins. Temos também Luiz Antônio Lemos, da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Luiz chegando aqui, ótimo. Temos uma rural também participando com a gente. Luiz Lemos. Muito obrigado, Luiz. Mais alguém? Dou-lhe uma, dou-lhe duas, lá em cima, temos muita gente levantando a mão, querendo, com calma aí, sem confusão. Ok, então vamos passar aqui só a confirmação dos membros que nós temos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, 11 pessoas, exatamente. Então, Ana Maria de Jesus, Unifesp, Andréa Rolf, da Unifesp também, Adriano dos Santos Moraes, do IF Baiano, Priscila Bonavita, da Unifesp, Fernando Luzia França, do Cefet, Minas Gerais, Ilse Sen, da Universidade Federal de Uberlândia, Djalma Pereira, aqui representado pela colega da Universidade Federal do Ceará, Ricardo, do Instituto Federal Fluminense, Rafael, do Instituto Federal de Rondônia, Radai, do Instituto Federal de Tocantins, e Luiz Antônio Lemos, da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Como não temos mais nenhum, passamos agora então à apreciação da plenária. Tem mais algum colega?
Então, traz, por favor, o crachá, um representante aí do Espírito Santo que vai se inscrever e participar. Pedimos só mais um momento aí, já estamos apresentando os colegas que se disponibilizaram para compor a comissão aí que vai redigir a importante carta de vitória, que é o resultado dos nossos trabalhos aqui nos próximos 2 dias e meio seguintes. Temos também o colega Ademar Correia Bacelar. Ademar Correia Bacelar, da Universidade Federal do Espírito Santo. Representando o Espírito Santo aí na composição. Pode ir pra lá, Ademar. Thiago Tomás, o FMG, ele tá aí. Thiago. É uma indicação do Thiago? Vamos lá, Otávio. Estamos recebendo mais aqui, colegas. É o Otávio Pereira Carneiro, que é do Instituto Federal do Rio de Janeiro, IFRJ. Thiago está se indicando. Thiago vai participar também? Se for, traz o crachá e vem aqui em cima. Thiago Tomás, da Universidade Federal de Minas Gerais, e Otávio Pereira, do Instituto Federal do Rio de Janeiro, participando. Bom, temos aqui então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 companheiros e companheiras que se utilizaram para aí participarem da comissão então de redação da carta de vitória. Parabéns aos companheiros. Um importante trabalho aí de disponibilização para estarem junto conosco aí, redigindo a carta de vitória aí desse importante evento que é a nossa discussão aí do plano de carreira dos cargos técnicos administrativos em educação. Bom, vamos agora então só referendar esses nomes, ok? Vou pedir aí que a plenária, com uma salva de palmas, então, mais uma vez, bem forte para os companheiros. Referendo o nome deles, agradecendo aí a participação. Os companheiros vão se reunir agora, então, né, já para a gente começar a pegar os contatos deles. Procurem aqui uma das organizadoras, que é a Alma Valéria, da Universidade Federal do Espírito Santo, que vai conduzi-los aqui para que vocês já comecem a dar os contatos ali para a gente já montar uma estrutura para vocês, ok? Alma Valéria, então, vai conduzi-los. Vamos mais uma vez agradecê-los, enquanto eles vão se retirando aqui. Bom, vamos aguardar, portanto, mais um instante, já que a organização agora estará pegando aí, colhendo dados da comissão de redação da carta de vitória. Lembrando que daqui a pouco, na segunda parte desta tarde, nós teremos aqui a mesa redonda com o tema Atuação da CIS e Estrutura Organizacional do Fórum, Fortalecimento e Possibilidades. Gostaríamos de convidar agora o Marcos Assioli. Marcos Assioli, tá por aí? Para realizar a entrega aqui dos DVDs do Sétimo Fórum. Bom, enquanto o Marcos está dirigindo aqui em cima, só dar um aviso relacionado ao Wi-Fi, algumas pessoas já nos procuraram. Infelizmente, a nossa rede parece que não comportou totalmente para hoje, e aí pode ser que alguns ajustes sejam feitos entre hoje e amanhã, para que amanhã a gente consiga atender melhor aí a todo mundo, ok?
Então, entre hoje e amanhã, talvez vocês tenham dificuldade de acessar agora na parte da tarde, mesmo tendo disponibilidade, tentem. Mas caso não consigam, entre hoje e amanhã a gente já está aí, né, melhorando a infraestrutura para poder atendê-los da melhor forma possível. Marcos, assim, olha, então vai fazer a distribuição aí dos DVDs do 7º Fórum Nacional de CIS, que foi realizado lá na Universidade Federal Rural de Pernambuco. O Marcos trouxe aí essa lembrança, como uma lembrança histórica e até mesmo dos resultados das nossas discussões de quem foi para lá. Ele vai trazer aí a lista para então fazer essa entrega aos participantes. É, com o Marcos. Vai chamar o nome, Marcos? A lista, como é que você vai fazer? Olha, como é que vocês preferem? Se é por entidade? Por entidade. Bom, então, bora fazer o seguinte: como a gente tem tempo, olha, vamos formar uma fila aqui de 10 pessoas primeiro. Aqui lá de cá, 10 pessoas. Procura o nome, tá entendendo? E assina. Ao assinar, a colega vai dar o DVD. Lembrando que, ó, 10 pessoas, para não tumultuar. É, lembrando que houve um pequeno. É, aqui faltou acrescentar a letra V, que é o 7, mas está como se fosse o segundo fórum, mas é o 7º fórum. Ó, gente, vai ter para todo mundo, tem 320. É DVD. Então, bora ter calma que vai. Isso aí é um espaço que surgiu agora, o imprevisto, e que dentro desse pequeno tempo a gente vai ver se socializa isso aí. Bom, lembrando que daqui a pouco, no retorno, nós teremos aqui a mesa redonda com o tema Atuação da CIS e a estrutura organizacional do fórum, fortalecimento e possibilidade, ok? O pessoal pode se dirigir aí para esse intervalo, para o break. Aproximadamente meia hora estaremos aqui de volta. Entramos então nessa última parte do dia. Tivemos aí um pequeno adiantado nessa primeira parte. Agora da tarde, aproveitamos aí para fazer a entrega dos DVDs. Opa, aproximadamente uma meia hora aí. Adiantado, já foi uma coisa rápida aqui, a leitura da carta e também a eleição da comissão, da redação da carta de Vitória. A gente aproveitou para fazer a entrega dos DVDs e agora já só liberado aí para esse intervalo.